Boa tarde, pessoal. Continue se inscrevendo no canal do Senhor do Sertão do Piauí. Olha, pessoal, vinha vindo aqui da estrada aqui do Pajéu, né? Olha só o que eu encontro. Olha o tamanho dessa bicha. Olha só o tamanho. Caminha. Olha o tamanho dessa. Eu vou ajudar ela a atravessar aqui, para os carros não pousar mesmo. E essa é grande, né? Vai embora, bicho. Vai embora. Vai. Olha. É aquela lagarta de fuga. Deixa eu diminuir aqui o zoom. Que vai para Canto Buriti, pessoal. Aqui tem um interiorzinho ali. Ali a moto do serviço. Ela vem, o carro quase passa por cima dela. Tá vendo aí? Vai lá, Floriano. Vai cá, Canto Buriti. Deixa eu ver se ela. Deixa eu ver se ela atravessa logo. Olha lá. Se fosse o Charles, né, do Tiringa. Cadê? Olha ela aí. Preservar, né, pessoal? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Olha lá. Olha ela aí, pessoal. É, vai embora, bichinha. Vai embora, vai embora. Que Canto Buriti. Floriano pra lá. Se inscreve no canal aí, pessoal. É 13.